Olá, queridos, graças e paz. Sou o pastor Oswaldo Lobo. Eu estou aqui no Chile, na Cordilheira dos Anjos, num lugar chamado Vale Nevado, um lugar belíssimo que o Senhor fez. E a canção que vem, a minha lembrança, é uma canção que nós normalmente cantamos em dia de celebração de ceia, que diz: alvo mais que a neve, se o seu sangue lavado, mais alvo que a neve serei. O sangue de Jesus, ele tem um poder purificador na vida de qualquer pecador. Todos os pecados podem ser perdoados, com exceção do pecado contra o Espírito Santo. Muita gente me pergunta: pastor, o que é o pecado contra o Espírito Santo? Quando Jesus, ele fala sobre isso, ele cita, é citado em Lucas capítulo 11 e também em Mateus capítulo de número 12, quando Jesus, ele cura um endemoniado, e alguns fariseus e alguns mestres da lei dizem: ele não faz milagres senão por Beelzebu, príncipe dos demônios. O que Beelzebu, na verdade, é uma entidade que traduzida significa senhor das moscas ou o rei do esgoto, o rei da sujeira. Todo pecado atrai Satanás. Todo pecado, ele é capaz de abrir uma porta, abrir uma brecha para que Satanás destrua a vida da pessoa. Mas quando nós confessamos os nossos pecados, o sangue de Jesus nos purifica e nos deixa tão brancos como a neve. O sangue de Jesus é o mesmo sangue que lá atrás, em Êxodo capítulo 12, foi colocado nos umbrais das portas e das vergas do povo de Israel. Um povo aprisionado por Faraó, um povo que vivia debaixo do chicote dos egípcios, um povo que não tinha descanso, mas isso tudo apontava para Jesus Cristo, o Messias, aquele que havia de vir, chamado de desejado das nações, chamado de príncipe da paz. Jesus, então, ele entrega a sua vida. Ele, sendo Deus, ele se submete aos chicotes, aos açoites, à surra de varas. Ele é aprisionado, ele é preso, cravado numa cruz por cravos. E ainda assim, ele, como uma ovelha muda, ele é levado aos seus tosqueadores. Aquele sangue que foi derramado na cruz foi o sangue necessário para perdoar o meu, o seu e todos os pecados do mundo, daqueles que creem, daqueles que se apropriam dessa verdade e daqueles que fazem uma aliança com Jesus Cristo. Se você está hoje vivendo em pecado e entregar a sua vida a Jesus Cristo, ainda que você tenha vivido uma vida louca, ainda que você tenha vivido uma vida de iniquidades, de pecados, de transgressões e até de crimes, ainda assim, o sangue de Jesus te purifica e te deixa mais branco do que a neve, te deixa assim, com essa nova identidade de pureza. Faça uma aliança com Jesus, porque o sangue de Jesus, ele faz com que a gente fique mais alvo do que a neve. Deus te abençoe, siga a gente aqui nesse canal, dê o seu like e até a próxima. Fica com Deus.